Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Gente, olha isso aqui. Que lugar maravilhoso. Vamos pisar na água, vamos pisar na água aqui, ó. Olha, que água gostosa. Ó, tá bem fresquinha a água, gente, do jeito que eu gosto. Ela quer dizer que não tá gelada. Exatamente. Tá fresquinha. Ó, um monte de areia. Demais. We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? My strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might... O Ivanildo desceu de boia ali, ó. Eu vou falar pra você, ele é corajoso, aí ele foi e desafiou eu, velho. Ai, Ivanildo, agora eu vou ter que ir também. Você tá maluco. Pode deitar, Ivanildo. Nós dois? Não, deixa eu ir sozinho. Não, vai, pode ir. Aí, ó. Projeto, pai? Bora! Uhul! Vai embora! Eita, pô! Uhul! Ô, cunha! Bora, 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 bora! Uhul! Uhul! I wanna be the greatest. Everybody in the face, I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up in the basement. Statement, the top is so vacant. I don't need shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Keep my way to be put down. Eu também. All this my town. If I want that Tô legal, tô legal. right now. I'm losing it, the losing fit, solution shit, a stupid myth. You choose to live or choose to give. You choose to fight or lose your grip and lose your gift. Bom, pessoal, vamos lá, tamo jeito. Seja o que Deus quiser. Uhul! Muito bom. Que louco! Chegou! Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink. Gente, olha o que eu achei aqui, ó.
Ali é a corredeira principal. E aqui, ó, um afluentezinho. Deve ser a mesma água, só que ela vem por caminhos diferentes. Olha, bem mais quentinha. Que legal. Exclusivo aqui no Bora Comigo. Eu acabei de encontrar uma cascatinha bem quentinha. E eu acho que eu vou nomeá-la. Ah, tem até um pocinho, ó. Ai, tem vida melhor que essa. Quer dizer, mais barata, mas não presta.